Nossa senhora, gente, onde é que eu estou, hein? Fala a verdade. Dá pra perceber, o que, que é isso aqui? Será que é um canal de televisão ou não? Isso aqui é uma central técnica de alguma emissora da nossa super, do nosso super SBT, não? Ou será que eu estou num laboratório? Hã? Olha os equipamentos. Gente, é o seguinte. Olimpíadas. Tá rolando agora as Olimpíadas, todo mundo sabe, obviamente. Mas tem um tema que me chamou muita atenção, que é o famoso doping, né? Isso é muito complexo. Aliás, o primeiro doping que aconteceu, que foi registrado, foi interessante. Foi na década de 60, em 1968. Um atleta, para dar uma relaxada, somente uma relaxada, tomou 2 copos de cerveja. Aí, pá, relaxou, ok? O que aconteceu? No exame de urina, acusou ali álcool. O que aconteceu? Teve que devolver, se não me falha a memória, uma medalha de bronze. E aí tivemos diversos casos de doping, né? Mas esse assunto é muito relativo. Mark, né? Ô, Mark, doutor Mark, dá um pulinho aqui. O Mark é o nosso super técnico aqui. Olá, tudo bem, Mark? Tudo bem? Você tá bom? Ainda. Mark, você aperta a mão. O Mark é o seguinte: o Mark, você, a tua função é você técnico. Eu sou químico. Químico. Químico, né? do laboratório. Do laboratório. Bom, primeira coisa, antes da gente falar sobre o doping, que é um assunto muito técnico, eu queria que você fosse um pouco mais assim, prático. Onde é que nós estamos aqui? O que é esse centro aqui em São Paulo? Esse centro é um laboratório escola, né, da Thermo Fisher Scientific, né, onde aqui estão representadas as tecnologias que estão sendo, que vão tudo ser usadas de moderno agora. Aqui. Então, exatamente, na verdade, isso aqui é um laboratório experimental, onde o cliente vem, escolhe os equipamentos, conhece os equipamentos e depois leva para os seus hospitais, etc. Isso, ele pode ser treinado, okay, nas tecnologias. Mas muitos equipamentos que estavam aqui foram para o Rio de Janeiro nas Olimpíadas. É isso mesmo? Todos os equipamentos que estão lá no laboratório de controle de dopagem, né? Todos estão representados aqui. São também os mais modernos. São os mais modernos em relação a... Eu não sei se você sabe isso, é muito técnico. Ah, você não sei, não é a tua área, você é químico, né? Sim. Mas assim, o doping, ele começou... Não só em 68, as pessoas, parece que há muito tempo, usavam algum outro tipo de substância que dava uma bombada, não é? Qual é? Na verdade, usavam alguma coisa que era o ópio, né? Até o nome, né, foi usado para isso daí. Assim. Mas assim, toda a legislação, né, e o controle começou a ser feito mais recentemente, a partir né? Dos anos 60, né? Começaram a pegar, né? Agora, às vezes, um doping, ele não é necessariamente uma ação premeditada. Eu tomo um comprimido de cabeça, esqueço, tem um elemento lá no comprimido que pode dizer que é doping, isso? Não, isso pode acontecer. Isso pode acontecer, né? E por já isso aconteceu. E já aconteceu, né? Muitos atletas até alegam isso, né? Mas até por isso que hoje eles devem ser acompanhados pelos treinadores e médicos, né? Tudo isso aí para dizer realmente o que eles podem tomar, né? Eles devem ter uma supervisão. E será que aconteceu de alguém, de repente, você está tomando suco de laranja, um cara vai lá e joga um pozinho de alguma coisa, que tecnicamente não faz, não dá problema, mas vai acusar? Como é que tem acontecido isso? Só falta, né? Agora vem aqui, o que aconteceu com os russos? Né? Porque todo mundo sabe, os russos foram banidos, parte, né? Não sei se todo mundo. O que aconteceu ali? Conta pra gente. Na verdade a imprensa fala, né? Tudo isso aqui é mais alguma coisa de manipulação das amostras, né? De troca, né? Das amostras, toda a rastreabilidade, né? Como é que funciona? Você sabe como é que funciona? As amostras são coletadas. O atleta sai do local. Vai um técnico, já gruda nele. Já gruda. Acompanha ali, né? É aqui, ó. Pega no bem-vindo comigo aqui. Vai aqui. Vai xixi. Mais ou menos assim. Faz aqui. Aí, né? E depois isso é dividido até em 2 frascos, né? Até porque um deles, né, que vai ser usado para fazer as análises, né, e o outro deve ser guardado por mais ou menos 10 anos, né? Ou para uma contraprova, ou se eles descobrirem alguma outra substância que tenha um efeito igual a alguma outra, ele pode ser acusado. Para vocês terem uma ideia, a ciência, ela é sempre evolutiva, isso é fato, a gente sabe. Pode ser que hoje em dia, apesar de toda a tecnologia que a gente vê com equipamentos aqui maravilhosos, que não se descubra algum tipo de droga. Mas só que daqui a 10, 15, 20 anos, pode ser que isso ocorra. Entre esses 10 anos, pode ser que equipamentos consigam detectar algum tipo de novo elemento, nova droga. O que acontece? Esta urina que está guardada e vai ficar guardada durante 10 anos, ela é reanalisada
E se constatar essa substância que há 10 anos não foi detectada, ele tem que devolver a medalha. É isso. Então não está garantido, né, por causa disso. Então hoje sempre dia é uma evolução, não tanto na tecnologia, pra... né? Contando na tecnologia dos equipamentos, em relação à sensibilidade, mas também a tecnologia, de, entre aspas, né, do pessoal que tenta burlar as coisas. Né? O público de casa entender de uma maneira fácil, a urina é colhida, a urina. É sempre urina, não é sangue não, né? Ou também a maioria dos casos é urina, porque é mais fácil de trabalhar, urina mais tem fácil tudo de processar, lá urina, né? Okay. Alguns, só alguns poucos exames acaba sendo. Então a urina separa, aí você separa em dois frascos. Isso, né? Exatamente. Ok, você falou, e ela, quando ela vem para o laboratório, ela é, vamos lá, processada de que maneira? É, na verdade, ela é um desses frascos que foi coletado, essa amostra é licotada ou separada em diferentes frações, tá? E daí isso daí vai ser processado de alguma forma. Depende de qual composto que ele vai analisar, tipo estimulante, tipo narcótico. Então vamos por partes. Estimulante é para, obviamente, dar mais força. Isso. Aí tem o reflexo. Beta-bloqueador, né? O que é isso? Beta-bloqueador, né? Diminui, né? O ritmo cardíaco, para fazer a pessoa ficar um pouco mais tranquila. Tipo, até alguns remédios para pressão mesmo, né? Tá. Como atenolol, isso okay. Aí pode ser feito. E qual que é mais comum, aqui, né? Na sua opinião, que tem? Em geral, ou é hormônio, ou é por hormônios, né? Porque é uma coisa um pouco até mais difícil, né? De detectar. Hormônio? Hormônios, mas por exemplo, a mulher feminino, é hormônio feminino tomando hormônio masculino, né? Oh. Porque, na verdade, todo mundo já tem uma quantidade basal de hormônio, né? O difícil é a sua técnica... Atleta, se eu tomo hormônio feminino, você já tem um nível pequeno, né, desse hormônio, de todos eu os hormônios, não. Né? Você não? Garante? Eu não tenho hormônio feminino porque eu sou sujeito homem. Senão eu vou embora aqui, vou quebrar tudo isso aqui. Nada contra, né? Mas assim, então, resultado, o homem tem hormônio masculino, verdade, e a mulher hormônio sim. Feminino. Se a mulher tomar um hormônio masculino, ela vai dar uma bombada, é isso? Isso, mas na verdade ele vai pegar a diferença entre o hormônio que é produzido internamente, chamado endógeno, né? E o hormônio que é tomado externamente. O que é isso aqui, por exemplo? Isso é um cromatógrafo, cromatógrafo. Gasoso, cromatógrafo, né? Que dá para abrir aqui? Esse tal de cromatógrafo, né? O que ele faz, né? A amostra é injetada aqui, Peraí, vamos começar então. Então aqui tem o quê? Depois que a amostra foi processada... Foi processada aqui para achar o quê aqui? Por exemplo, esteroides. Esteroides, ok. Isso, então, né? Pega o xixi, leva lá para dentro, tira um pouquinho extrai. De xixi, põe aqui, aí põe algum equipamento aqui. Coloca a amostra aqui. Vem pra cá. Ó, coloca em qualquer lugar, né? Isso. Coloca a amostra aqui e daí? Ela vai ser injetada, né? Injetada como? Através desse... Tá. Ela vem pra cá. Ele vai, ela vem, né? Vem pra cá, entra aqui e depois... Isso. E depois os componentes, né, da amostra, né, vão ser separados. Certo. Né? É. Tá vendo tudo isso aqui? Parece um fiozinho de cabelo todo enrolado. Nossa, tá quente, hein? Tá quente aqui? Eu tô vendo. Um fiozinho todo enrolado aqui, né? Tá. Os componentes vão ser separados, né? E depois eles vão para um tipo de detector. Ele enxerga qual componente que está ali. Né? Então isso aqui é um equipamento que vai esse detectar. Separa e esse detecta. Cara, que loucura, meu. Só que tudo é tratado aqui pelo computador, né? A resposta dele é isso aí daqui, mais cá. Ou menos, né? Meu tá? Deus. Um monte disso daqui, né? Desses componentes. Aí aparece cada quadradinho desse é um componente? Cada um desses é um componente. Quanto maior a quantidade, maior vai ser esse tamanho desse azulzinho entendi. Aqui. Então, por exemplo, esse e aqui, aí, se o cara tem um cover que deu tudo isso daqui, e aí ele vai... Tem um limite mínimo. Tem um limite que ele vai ser dado aqui. Então ele vai pegar mais ou menos o tamanho disso aqui, jogar nessa curva e dizer quanto que tem desse componente. Essa aqui qual que é? Essa daqui o pessoal também é um espectrômetro de massa, mas espectrômetro de massa. Primeiro vamos o que é um espectrômetro de massa? É como se fosse uma balança que mede a quantidade, o peso molecular, né? A massa atômica, né? Dos compostos que são separados aqui na cromatografia. Vocês entenderam? Vocês entenderam? E aí, esse daqui no caso, né, ele é mais específico para os peptídeos, né, por exemplo. Para os peptídeos, né, que são conjuntos de aminoácidos que podem induzir né, a produção de mais hormônios. Matéria mais maluca, eu já vi, mas é legal. Vocês estão com esses equipamentos. Então, o que você põe aqui é onde? Vamos mostrar aqui. Você coloca as amostras aqui, da mesma forma, né? Ele faz toda você tem a leitura. Cromatografia, separação, né?
Okay. Só que aí você vem para esse espectrômetro. E aí aqui ele vai detectar o... Que vai detectar, por exemplo, peptídeos. O peptídeo. Então, né? Peptídeo, vou repetir aqui. Para quem não sabe o que é peptídeo, é o seguinte. O peptídeo... O que é peptídeo? Peptídeo é o conjunto de aminoácidos, todos interligados, né? O energético, se por acaso um atleta tomou um energético, ele está perdido. Tem que ver os componentes que tem, né? Porque a própria listagem da Agência Internacional Antidoping, né? Ela lista a substância. Agora, tem um limite mínimo? Porque vamos imaginar que é permitido que nem álcool, né? Você toma uma cerveja, não acusa. Se eu tomar dois copos, já acusa. Sim. Tem um limite nisso? Não? Como são várias substâncias, algumas têm um limite mesmo, né? Ah. Outras não podem nem estar presentes. Olha, eu tenho uma relação aqui. Produção, por favor, dá licença. Eu trouxe aqui, que é muito comum, muito complexo. Ó, e tem que pôr óculos, ficar mais bonito. Olha só. A Adriana Santos, ela se recuperava de duas cirurgias do joelho. Quando teve surpresa, revelou antidoping. Furosemida, substância furosemida em julho de 2009. O que é furosemida? É uma substância que apareceu numa cirurgia dela. Ela tomou algum remédio e não podia, isso. Isso, né? Porque na verdade são alguns remédios também que são usados para perder de peso, né? Tudo isso daqui, A maior imagem, em 2004, foi flagrada no exame antidoping. O teste acusou a presença de clostebol do sangue, no sangue. O que é clostebol, você sabe dizer? Clostebol é um anabolizante, né? Também? E ela alegou que a substância está presente em um creme cicatrizante que usou após uma sessão de depilação. Olha, teve um caso aqui bem complexo, que é o seguinte, na década de 90, o problema com o Maradona começou em abril de 91, olha isso, jogava pelo Napoli da Itália, o exame antidoping acusou cocaína. Eu só lembro dele comemorando o gol, falei assim, né? Tava doidado. Imagina, né? Então, ele foi suspenso por 15 meses. O que, bom, cocaína, meu, também é muita burrice, né? Cheira e vai jogar bola? Aí é muito fácil. Aqui acusa rápido, né? Bom, tem mais quem aqui? O André Agassi, o ex-tenista americano André Agassi, foi flagrado com teste de doping. E deixa eu ver o que acusou aqui. Aqui não está escrito aqui. Metanfetamina cristal meth. Metanfetamina. Você assistiu Breaking Bad? Breaking Bad, sim. É a mesma coisa? É o que aquilo ele cozinhava lá? Caraca, mano. Que vida. Não sabia disso, não. Agora, olha aqui. O Anderson Silva é o mais recente, talvez, né? Sim, sim. O Anderson Silva, vocês viram? O que que teve nele aqui? Drostanolona. E androsterona. Deixa eu mostrar pra você essa tal. Você tem? O que eu que acho é? Que eu tenho ela aqui. Você tem ela aí? Deixa eu ver. Olha que legal, gente. Temos aqui pra aqui, vamos. Olha o camarada aqui, ó. Assim, né? Putz, androstalono. É esse camarada aqui, ó. Olha, se você for analisar, a estrutura é composta por processos empíricos do processo B, com CH3, com o clóvis inferior e com o clóvis superior. Com isso aqui. Isso aqui pra mim. Então, né? Isso aqui, posso ver? É isso daqui que os espectrômetros de massa conseguem enxergar. Agora, vem aqui. O cara tem isso aqui. Esses tudo isso acusado. Quanto tempo isso sai do corpo dele? Depende um pouco da substância, né? Algumas levam meses, outras podem levar semanas. A maconha entrou, o cara fumou, deu um tapinha na goiaba. Pá. Se ele for pego, fica 6 meses. Fica por alguns meses. Alguns meses. Bom, gente, eu acho o seguinte, está aí uma rápida demonstração, como é que vocês podem entender o que é, na verdade, os exames antidoping, né? Que existe para todos os esportes, inclusive automobilismo. Sim. Tem um piloto recentemente, eu não lembro que categoria que foi, que também deu um tapa na goiaba, acusou lá maconha e foi punido por isso, né? O que eu espero que não aconteça, eu não sei quando é que a gente for pro ar, não sei nem se já teve algum problema de doping, é que isso não ocorra nessas Olimpíadas. E lamentavelmente, alguns russos, eu não sei se todos os russos foram eliminados, mas que alguma parte, né? Não são todos, não, né? Mas é uma pena porque alguns atletas que eventualmente passam por um
por essa experiência de querer dar uma bombada, acabam punindo outros que não tem nada a ver, porque a gente sabe que não é todo mundo que é maluco, né? Então é isso aí. Isso aí. Bom, olha, sucesso pra você, tá, espero obrigado. Que você... Você tá tomando alguma coisa, não? Não, não, tô você limpo. Aperta a mão, fazer aperta a mão num grau, velho. Tô limpo. Brincadeira, tô limpo, não. Pô, a sua formação, então, é de química? Sou químico. Química. Então, você entende tudo de química, é com você mesmo. Química. Maravilha. Só bom, pessoal, continuamos com o nosso programa. E aí, ó, dá uma olhadinha só. Você que é atleta, dá um tempo pra cá, vem pra cá. Você que tá começando agora a fazer os seus, as suas experiências no atletismo, em qualquer tipo de esporte, olha isso aqui, ó. Isso aqui tudo está à disposição de você. Você, então, já acostume-se a ser um atleta ético, sério. E acima de tudo, ter orgulho de levantar a sua medalha, a sua bandeira, o seu troféu de maneira transparente e límpida. Combinado? Porque senão o lava-jato te pega. Esse aqui é um lava-jato técnico. Valeu.